Eu acho que foi decente, cara. Não, não é essa porcaria toda, não, que o pessoal anda falando por aí. Então, maluco, Alien Covenant, que é o próximo capítulo aí nas prequels de Alien. Nós temos Ridley Scott dirigindo, temos Michael Fassbender fazendo David e um novo android fodão lá, que se chama Walter. Temos Catherine Waterson como Daniels. Temos uma porrada também de gente participando desse filme, como a tripulação da Covenant, mas eles são body count, se eu realmente não quero lembrar o nome deles. Cara, a história basicamente é o seguinte: temos essa nave colonizadora Covenant, tem esse planeta, os caras vão lá pra poder investigar e tudo mais, ver se tá tudo legal, e as coisas começam a desenrolar de uma forma bem estranha, assustadora, entre aspas. Vamos botar aspas aí em assustador, porque esse filme não é muito assustador, não. Então, vamos botar isso daí. Caso você tenha assistido o trailer de Alien Covenant, por favor, não vá nesse filme achando que vai ser um filme de Alien. Se você quer um filme de Alien, você assista Vida, ou Life, de 2017 agora, estrelado pelo Ryan Reynolds. Esse é um filme, é basicamente Alien, só que com um alienígena diferente. Aqui nós temos sim o Alien, o Xenomorph. Nós temos também outra coisa e tal, sem spoilers. Só que aquela atmosfera de Alien, apesar de ser presente, ela só vai aparecer bem depois no filme, sabe? O próprio Xenomorph, ele só vai aparecer bem depois no filme. Então, caso você tenha assistido o trailer e pensando, porra, meu irmão, agora é dessa vez, vai ser um filme só de Alien. Não, não é. Porque, querendo ou não, esse é um filme que é uma continuação de Prometheus. E, exatamente como Prometheus, tem todo esse negócio filosófico, tem essa coisa da descoberta, tem a exploração. E no começo desse filme é exatamente isso que acontece. Desvendar mistérios e tudo mais. Isso talvez faça uma porrada de gente ficar puta de raiva, cara. Eu não duvido muito. É bem justo, caso você tenha assistido só o trailer e tal, não tenha realmente seguido as notícias e ido um pouco mais a fundo. Uma coisa terrível, terrível, eu digo terrível, que o filme faz, é que os personagens, eles são mongoloides completamente idiotas, sabe? Tem parte, cara, que essa galera toma umas decisões, tô dizendo personagens individuais, completamente malucas. Tipo, parece que eles levaram injeção no pescoço e agora eu tenho que agir feito mongoloide e tomar decisões completamente irracionais. Muitas vezes, durante o filme, você vai ficar, tipo, puta merda, cara. O roteiro, ele realmente não respeita nem um pouco a inteligência dos nossos personagens. Parece que você realmente está assistindo o filme do Jason com aqueles adolescentes idiotas. Pois é, boas partes desse filme tem esse tipo de coisa. Mas em relação à exploração e tudo mais, e ao Alien em si, o visual dele, muito foda. Agora, vamos botar a parte do Alien. A parte do Alien, cara, em que ele aparece, tem toda a sequência e tudo mais, onde tem ele e a caça e todo o pique-esconde, eu achei legal, mas não tem aquela parte do terror, não tem aquela parte do suspense. Tem jump scares, mas não é algo substancial, cara. O trailer, de novo, ele te engana, de novo, o trailer te engana. É algo que eu acho que talvez faça com que algumas pessoas fiquem bem decepcionadas. Outras satisfeitas, tudo bem, mas não espera. É porque eu acho que a maioria das pessoas basicamente quer um Alien, quer Alien, de novo. O que não vai acontecer, pessoal, por causa que ia ser uma merda, entendeu? Basicamente você refazer o mesmo filme e tudo mais. Em questão de personagens, de novo, muitos deles falam coisas completamente malucas e não faz sentido nenhum. Outros deles falam besteira. Outros deles têm ações completamente malucas. Mas a personagem que é a nossa heroína, sabe? A Daniels. Ela, eu acho interessante. Porque ela não é aquela badass que faz tudo e, meu Deus, vou enfrentar o Alien, meu irmão. Ela não é isso não, velho. Também outro problema que eu achei no filme foi que ele
pega algumas coisas que eu acho que ele deveria passar um pouco mais de tempo e passa direto, entendeu? Parece que ele olha, isso daqui é assim, olha, pum, passou. Vamos pra outra coisa. Em outras partes, estende demais coisas desnecessárias, talvez por uma exposição futura, faça sentido isso depois. No futuro, o que realmente leva esse filme nas costas é o Michael Fassbender, como David, principalmente, e como Walter. Você vê o contraste entre os dois, como as coisas se desenvolvem e tal. Essa é a parte interessante. Eu acho que foi essa realmente a parte que me fez querer assistir o filme mais, sabe? Querer ir pra frente, pô, o que que vai acontecer agora? O que que tá acontecendo e tal? Quais são os planos por trás disso tudo? Bem interessante. Só o Michael Fassbender são esses dois personagens que, pra mim, me fizeram fazer assistir o filme todo. Mas bem, cara, sem dar muitos spoilers, vale a pena assistir Alien Covenant. Se você assistiu Prometheus, se você é fã de Alien, eu acho que sim, cara, vale muito a pena você assistir. Mas, fique claro, se você assistiu o trailer, não espere que esse seja um filme de Alien. Seja um remake de Alien. Ah, não, vai ter só o Alien. Não vai. Vai ter aquela pitada bem grande de sal grosso de Prometheus em cima desse filme. E pois é, mano, não esqueça de clicar nesses dois vídeos aqui para lugares divertidos, contrários e tudo mais. Também comente aqui embaixo o que você achou de Alien Covenant. Foi bom, se foi ruim, expectativas e tudo mais. Se você olhou o trailer e, porra, meu irmão, filme assustador. Quando você assistiu o filme, como eu, você olhou aí. Também se inscreva no canal aqui embaixo, botãozão vermelho e tal, clica lá. E também tem um site que eu tivesse o geek na descrição desse vídeo.